pessoal do Aprendiz! Hoje eu vou falar de um tema especial, arte e psicanálise. Eu estive na palestra com o Juscelino Santos, lá no IBCP, e é claro, eu não podia deixar de trazer para vocês o tema. Para começar, vamos falar sobre criatividade. A criatividade, ela surge de um conflito do inconsciente, e a arte é um processo terapêutico de cura. O ato criativo pode ser um sintoma, mas em alguém com um ego organizado, pode ser apenas o prazer de fazer. A pessoa criativa, ela não coloca censura. Ela pretende e permite afrouxar o controle do ego sobre o id, liberando pulsões. É um erro dizer que o esquizofrênico é extremamente criativo, pois o esquizofrênico tem um ego rígido. A neurose, a psicose, ela não libera a criatividade, ela prende. A pessoa que realmente é criativa, o ego permite que ela viaje no inconsciente e volte a salvo. Ser criativo não é ser dominado por pulsões do inconsciente, e sim saber usá-las. A criação, ela vem em função do conflito, e não por causa do conflito. As crianças que jogam, brincam, tendem a ser mais saudáveis. A imaginação, a fantasia, é a liberação de pulsões. John Locke propôs que a mente humana ao nascer é um papel em branco, que será preenchido através das experiências. James Mill aceitou este argumento aplicando o mais rigoroso método de educação em seu filho John Stuart Mill, controlando e determinando as experiências que preencheriam a mente de John. Aos 3 anos de idade, John lia Platão no original grego. Aos 11 anos, já dominava o currículo universitário padrão da época, se colocando como uma máquina lógica. Aos 20 anos, sofreu um grave colapso, com intensas sensações de depressão. Concluindo, cadê a subjetividade o permitir a liberação das pulsões, a criatividade e o processo natural? John foi completamente reprimido e recalcado, e a arte tem esse poder de liberação. É comum se ouvir que o músico é louco, tem um mundo próprio separado, mas o artista se permite e desenvolve através de sua arte mensagens do inconsciente. Michelangelo dizia que a escultura estava nas coisas. Para ele, uma escultura não era esculpida da pedra, mas encontrada dentro dela. A pedra a aprisionava. Mas para a psicanálise, o próprio Michelangelo quem estava aprisionando. A escultura estava dentro dele. Uma obra de arte carrega mensagens do inconsciente. Uma pintura não é somente uma pintura. Existe um diálogo, uma voz oculta que superficialmente não notamos. Nem mesmo o próprio artista pode dizer tudo sobre sua arte. Freud dizia, aonde quer que eu tenha pisado, um poeta ou filósofo já pisou. Com isto, Freud admitiu o poder da arte e sua relação com o inconsciente. E aí, pessoal, gostaram? Eu particularmente amo psicanálise, estou em relacionamento sério com a psicanálise e é claro que falarei mais sobre. Se você gostou, dá um joinha, inscreva-se no nosso canal, curte a página do Face e acompanhe os próximos temas. É isso aí, bons estudos, fui!